E aí, pessoal, aqui quem tá falando é a Ani. Bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou contar para vocês todos os anúncios da editora Panini nessa semana. E pessoal, tem muito anúncio bom. Depois da vinheta. Antes de começar o vídeo, como de praxe, gente, não esquece de deixar o like para ajudar o canal. É sério, o like de vocês ajuda demais, vocês não fazem ideia. Se inscrever e ativar o sininho de notificações para quando saírem os próximos vídeos de anúncio vocês ficarem sabendo. Quanto mais eu souber que vocês estão dando um feedback bom sobre os vídeos, mais eu trago para vocês, tá certo? E nesse vídeo eu vou contar para vocês tudo que a editora Panini trouxe para gente nessa semana, inclusive um vazamento. Com certeza é óbvio que ela ia trazer, mas o vazamento, se não acontecer, não é a editora Panini. Mas enfim, eu vou trazer todos eles para vocês e dois em especial. Eu vou deixar para o final, então assiste até o final para saber tudo o que teve. Não só os dois últimos, mas todos os anúncios foram incríveis. O primeiro anúncio que foi ali na segunda-feira dessa semana, né? Na verdade, não foi bem um anúncio, como eu já expliquei, foi um vazamento da SBN, mas acontece. E esse anúncio vazado foi a novel A História Secreta de Konoha, seguindo ali o mesmo padrão que vieram das novels anteriores de Naruto pela editora Panini, com o famoso capa cartão, com alguns detalhes ali em verniz, papel off-white e de brinde um marca-página. O lançamento está previsto ali para meados de agosto e essa novel vai contar ali a história do casamento do Naruto com a Hinata e o Kakashi dando uma missão especial para o pessoal da Aldeia da Folha para que eles achem um presente especial para os dois. Então, para a galera que curte Naruto, é uma ótima pedida. Na terça-feira nós tivemos então o anúncio de Aonoflag ou Blue Flag do mangaka Kaito, ou melhor, esse na verdade é uma espécie de codinome que o autor usa. E Aonoflag virá no mesmo padrão que a editora vem lançando seus títulos, principalmente os mensais, com papel off-white, capa cartão e custando R$ 29,90. Lembrando que esse título ele possui apenas 8 volumes, então para quem está procurando um título curtinho para colecionar, é uma ótima pedida. Será um mangá mensal. Esse mangá possui uma história bem simples, mas bastante profunda e conta ali o amadurecimento de alguns adolescentes na flor da idade. É um título que eu acredito que está sendo lançado no momento ideal, já que tivemos o mês do orgulho LGBT e essa história tem dado o que falar, não só pela história, mas pelos personagens que são muito bem construídos. Na quarta-feira, então, tivemos o anúncio de Lady Snowblood, ou como a galera conhece mais, Yuki, a Vingança na Neve. Ela é dos autores Kazu Koike e Kazu Kamimura, lembrando que o Kazu Koike também é um dos autores do mangá Lobo Solitário. E ele tem um talento muito chamativo para obras de samurais, só que no caso dessa obra, a personagem principal é uma mulher. Esse mangá já saiu no Brasil duas vezes, inclusive uma delas foi pela editora Conrad, e ele é muito difícil de encontrar hoje em dia. Inclusive, esse foi o mangá que serviu de inspiração para o filme Kill Bill. No passado, quando ele foi publicado pela editora Conrad, ele veio para o Brasil em 6 volumes, só que agora pela editora Panini ele virá em 4 volumes maiores, talvez ali pela aproximação do tamanho de Lobo Solitário. Será mensal também e custará R$ 39,90. Terá capa cartão com orelhas e papel offset. E na história nós acompanhamos Yuki, que é uma personagem extremamente sofrida desde o seu nascimento. Ela já foi incumbida para vingança porque ela teve a sua mãe estuprada, ela é fruto de um estupro. Ela teve também seu irmão e seu pai assassinados e ela desde criança ela é treinada ali para se vingar pelo que aconteceu com a sua família. É realmente uma história de vingança e que faz muito sucesso. Eu recomendo para quem não tiver problema com algumas cenas mais violentas e algumas cenas que são polêmicas, é realmente um título interessante. Daí na quinta-feira nós tivemos um anúncio que me surpreendeu muito, que foi Rurouni
Monster Fighter. Tem inclusive um vídeo aqui no canal contando tudo sobre essa obra. Eu não vou falar muito sobre esse título porque já tem um vídeo completo falando sobre essa obra. Eu vou deixar aqui nos cards para vocês e na descrição do vídeo. Então, quando acabar esse vídeo, corre lá para ver. Tem muita coisa legal. E o Monster Fighter ainda não tem uma periodicidade porque só saiu o primeiro volume no Japão. Mas o que sabemos é que ele terá o padrão da editora Panini, com papel off-white, capa cartão e terá ali alguns detalhes em verniz. E o preço de capa será R$ 29,90. E na sexta-feira, muitas foram as apostas ali para Tokyo Revengers, mas não foi esse título, infelizmente. Ou alguns outros que a galera tava sugerindo, tinha até bolão ali para decidir qual que poderia ser o título. Ainda assim, o título anunciado na sexta-feira foi para fechar a semana com chave de ouro. E o mangá em questão foi Dororedoro, ou Dororedoro, da autora e mangaka Kei Hayashida. Foi aquele anúncio que deixou todo mundo com a expectativa lá em cima. Inclusive, eu fiquei muito feliz com esse anúncio, porque Dororedoro foi um anime que me surpreendeu pra caramba. Eu tinha muita curiosidade de ler o mangá, até porque nas resenhas que eu já tinha lido a respeito do mangá, eu assisti o anime e eu não leio o scan. Então, as resenhas que eu li a respeito do mangá, o universo criado é ainda mais rico que o anime. Claro que o anime só tem, por enquanto, uma temporada, né? Ainda falta muita coisa para explorar, mas é um fato que já na primeira temporada o anime já conseguiu me dar um vislumbre de um universo muito vasto e super bem construído, tendo personagens bem únicos e muito carismáticos. Só tem uma observação a respeito da história de Dororedoro que eu quero trazer para vocês antes que vocês decidam comprar, que é a violência. A história conta com cenas bem violentas, até porque é um seinen, é um mangá para adultos, mas se você é uma pessoa que se incomoda com esse estilo, já não seria um título que eu recomendaria para você. O mangá terá capa cartão, papel off-white e custará o preço padrão da editora Panini, que é R$ 29,90. Ele já está concluído com um total de 23 volumes e também será lançado mensalmente. E o que eu acho interessante ressaltar é que, apesar de ser um seinen, ele tem uma temática fantasiosa e conta com um universo próprio e totalmente novo. Então acredito que as pessoas que gostam de shounen também vão gostar muito desse mangá. A história começa com o nosso protagonista Kaiman, que é transformado ali em um lagarto, ou um cabeça de lagarto, por um mago. Daí, com a ajuda da sua amiga Nikaido, ele sai em busca de uma maneira, de uma forma de trazê-lo de volta ao normal. E eles começam a fazer a limpa nos feiticeiros, e isso acaba chegando aos ouvidos de um chefe de um grupo de feiticeiros. E esse chefe dessa espécie de gangue de feiticeiros acaba descobrindo que vários de seus feiticeiros estão sendo massacrados por uma dupla, sendo que um deles tem uma cabeça de lagarto. Daí ele envia um grupo para dar um jeito nessa dupla. Lembrando que nessa história, todos os personagens aqui são anti-heróis e fazem o que bem quiserem. Esse, sem dúvida, foi o melhor anúncio da editora Panini para mim durante essa semana. E, sem dúvida, também vai ser um título que vai ser prioridade. Eu queria muito ter gravado um vídeo no dia que saiu esse anúncio, mas infelizmente eu não consegui. Certeza que esse mangá estará aqui no canal. Os títulos divulgados pela editora Panini foram bem diversificados e tem tudo para agradar todos os públicos. Vai sair um novo vídeo falando um resumão agora da editora JBC, todos os anúncios que ela fez, inclusive tiveram anúncios incríveis também. Não dá para deixar passar batido. Eu tenho certeza que vocês vão entender, vão concordar comigo quando virem o vídeo. Então, pessoal, ativa o sininho de notificações, porque quando saírem esses vídeos, vocês vão ser os primeiros a saber. Antes de terminar o vídeo, eu quero saber o que é que vocês acharam, qual título desses vocês vão pegar, ou quais títulos, ou se não vão pegar nenhum. Enfim, eu quero saber qual a opinião de vocês, e também quero saber se vocês querem um vídeo realmente sobre os títulos da editora JBC e um vídeo dos títulos lançados pela editora New Pop, que sim, ela também teve títulos interessantes que vai trazer aí pra gente. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Mata, né? E até o próximo vídeo.